Beleza, VJ Place na área para mais um vídeo aqui no canal. Oi, gente, com tempo, né? Bora lá, gente. Bora iniciar. Vamos pra aquecer? No gladiador? Vamos. Vamos, gladiador, gente. Oh, vocês viram meu personagem? Eu acho que eu ganhei ele. Dessa cor agora. Vermelho. Ó. Pega. Aprendi com o Frei Johnny. Aprendi com ele mesmo, cara. Bora. Tá feitando. Tudo. Bora. Pô, tô nem aí. Bora. Por que ele escolheu? Acho que o cara tá jogando é perto. Você é doido, é, meu amigo? Você é doido, é? É mobile, ele é mobile. Ele tá fazendo isso, ó, com a tela. Ó, o que que ele tá fazendo. Ó. Põe o dedinho aqui na tela e fazendo isso. Aí. É isso. Isso que o Bit faz. Bora, gente. Bora. Traído. Você vem em mim, toma de. É, segura o dedo em mim pra você ver, ó. Oxi. Bora. Deixa o like. Toma. Ah, como é que eu errei isso? Bora. Deixa o like e se inscreve. Tá vendo essa camisa com like? É exatamente pra vocês deixarem like. Bora. Fingi que foi bom pra cá. Ai, do céu. Baixadinho. Tomou um capone. Quem é ele? Vamos ver. É o... Analógico. Como que eu não acertei isso aí, Ju? Bugou. Como? Ah, não, para. Cadê a senha?
ali da M1887, ou tem mais um 8, não sei como ela chama direito, né? Me corrigem aí se eu estou errado, mas eu chamo ela mais de Balbal. Bora! Bora mais um gladiadores. Vamos fazer um desafio? Só posso jogar com arma de 12 no BR. Arma de rush, 12. Só com uma arma e de 12. Se eu der um peito... Não. Pô, se eu der um peito, tudo bem, né? É butcher, ele vai vir por ali. Se vir por ali, é boteco. Não é boteco não, menino. Foi mal. Eita, só vai tomando. Ah não, tô errando muito. Gente, a minha sense foi parar na casa de vocês, eu acho que foi parar, ué. Porque ela sumiu. Aqui em casa ela não tá. Fingi que não tô vendo nada e toma. Essa é a dica, gente. Sensibilidade. Ninguém tem a sense do jogo. Toma. Que furou. Tomei um capa aí do botequinho aí. But não, velho. Deu um capa. Por que o cara do nada faz isso, gente? Vai que o capa com um sorte. Até hoje não apareceu pra mim. Forte, gente. Bora! Ou vou quitar. Na moral, o cara é boteco. Nem tá jogando. Cara, por que você não joga comigo? Por que, meu amigo? Bora iniciar o BR, né? Bora. Bora, gente. Olha a minha camisa, que linda. Aqui é verde. Bora um CS, só de aquecimento, que se amante, né?
foco. Calma, vou pegar ela. É porque a M500, se vocês não sabem, ela tá, tipo assim, os tiros dela estão saindo torto, literalmente. Olha esse bug. Eu acho que ninguém sabe desse bug, gente. Eu vou ensinar pra vocês agora. Nunca faz isso num BR. Eu te imploro pra você nunca fazer isso num BR. Tipo assim, o maior erro que você pode fazer num BR ranqueado é esse aqui, ó. Tipo assim, você tá de boa na sua partida. Calma! Usei as duas fogueiras. Você sabe? Calma. Eu preciso ficar aqui. Ih, não! Você vê. Não vem, não! Por que você vê? Falei pra você não vir, mãe. Oxi. Tá zoando. Bora. Só tenho dois. Dê alguma coisa, não sei. Não tô mudando do gancho. Ai, é brincadeira, né? Pô, calma aí. O cara, pô, ia acabar com os três. Bora de... Arma do farol. Farol. Farararararó. Farol. Bora. Aí eu vou em um BR. Não explode mais. Já vou quebrando o gel. Toma. Ah não, boteco! Ah não, o cara vem de prisão pra cima de mim. Ah, se você é assim desse jeito, cara, que fica usando bisão. Bora, gente. Aqui. Deixa o like. Fui pra base deles, dos inimigos. Oh, os inimigos que foram pra nossa base. Ei, calma. Oh, a gente inverteu, gente. O inimigo foi pra nossa base e a gente foi pra base deles. Pegar aquele carinha. Não era pra isso acontecer, né? De boa. Eu tô contra um cara aqui, ele tá aqui embaixo. Ó o mato. Sai dessa. Sai, mato! Não, ninguém é sonso.
somos pouco. Só tenho dois. Olha isso, cara. Ele é muito boteco 4. Já comprei um negócio pro squad, um jogo aqui. Comprei a Parafal. Tomara que ela não me decepcione. Tudo vindo por aqui. Tudo vindo. Ficar junto com o meu squad. E a gente luta contra aquele bisoneiro. Aqui o bisoneiro. Foca no bisoneiro. Tá matado da miséria. Sai. Meu Deus. Boot demais. Gente, se vocês estão até aqui, é porque vocês gostaram. Então, deixa o like e se inscreve no canal. Falou e fui!